Fala, Giovana, tudo bem com vocês? E hoje, Giovana, tudo bem? Então, Giovana, seja bem-vindo a este vídeo aqui no canal. Então, é o seguinte, já pra quem não sabe, Giovana, é o seguinte, mano. Giovana, pra quem não sabe, Giovana, é o seguinte, pra quem não sabe, mano, é o seguinte, mano. Giovana, quando eu tava gravando o vídeo aqui no meu computador, é o seguinte, mano, pra quem não sabe, eu tava gravando, sim, pra quem não sabe, pra quem não sabe, pra quem não sabe, eu ia gravar um vídeo super fácil, né, Giovana? Porque... É o seguinte, ó, pra te dançar, é o seguinte, mano. Eu ia gravar um vídeo de um jogo meu que eu jogava quando era criança. E do nada, mano. Do nada, mano. Ó, escuta, mano. Vai ser, mano. Ó. Joel, não sei se você tá escutando muito bem, mas, mano, tem barulho lá em cima, mano. Mano, você me pergunta agora, mano. Posso ser criança? Por quê, mano? Assim, pra que não sou criança, porque, mano. Assim, mano, criança costuma brincar, né, mano? Ou seja, né, mano, essa criança vai ser, mano, sei lá, mano, criança costuma brincar com jogando, sei lá, mano, jogando brincando nas sei lá, no chão com tudo mesmo. Ó, esse barulho faz, meu, mas tudo bem, ó. Ó, escuta. Eu não sei se ele é jogando, não sei o que, mano. Acho que parou. Jogando. Ah, não parou não, mano. Ó, de... Sei lá, mano, o que ele tá fazendo. Eu não sei se é menino ou menina, mano, mas eu sei que ele tá fazendo barulho aqui no meu quarto, meu. Sei lá, mas é isso, tchau.